Hoje me sinto atraída por este lugar, porque sei o que esta comunidade representa para Deus e o que deve alcançar no fim destes tempos, não apenas como parte do projeto de Deus e da Sagrada Família Universal, mas também pelos tesouros espirituais e imateriais que ela deverá acolher no próximo tempo, para a tarefa que deverá realizar na superfície com a raça humana e com os reinos da natureza. Por isso, todos são convidados a participar, viver e encontrar o amor no dia a dia de uma vida grupal construída por todas as consciências, que os fará mais conscientes, mais serviçais e disponíveis para tudo o que haverá para atender na humanidade. Por essa razão estou aqui, não só para revelar-lhes os tesouros que algum dia chegarão e se apresentarão, mas também para protegê-los com a minha consciência divina, sabendo que serão de grande importância não apenas para o estado do Rio de Janeiro, mas para todo o Brasil, assim como outros lugares deste país recebem os tesouros espirituais de Deus, que a maioria desconhece completamente. As comunidades Luz são verdadeiras escolas de serviço, de transformação, de superação da condição humana, na qual se reúnem pessoas de diferentes idades, com diferentes histórias de vida, personalidades, formas de se expressar, o que torna o dia a dia cada vez mais rico e desafiador. Mas como nos disse nossa Mãe Divina, nesse trecho da mensagem que escutamos agora, é justamente esse dia a dia o que constrói em nós uma consciência serviçal e disponível, o que nos forma para sermos instrumentos de auxílio para a humanidade nestes tempos. E os reinos da natureza estão incluídos nesta escola. Eles são, inclusive, um dos grandes fatores que nos ensinam a viver o serviço e o sacrifício. Não no sentido que aprendemos como humanidade de ser algo doloroso que nos traz sofrimento, mas algo que nos chama a sair de nós mesmos, a nos superar diante das nossas limitações e descobrir potenciais que estavam ocultos na nossa consciência. No programa anterior, conversamos com Galileia, que foi uma das fundadoras do Núcleo de Serviço Crescendo, que mais tarde foi consagrado por Nossa Senhora como Comunidade Luz Nova Terra. Ela nos contou a história da comunidade, sua trajetória, até chegar na expressão do que a Nova Terra é hoje. Como vocês viram, a comunidade é formada por uma grande família que foi se construindo ao longo dos anos e que hoje é o que permite a sustentação de uma expressão tão grande de resgate dos reinos da natureza. A irmã Lucia de Jesus esteve na comunidade e conversou com os diferentes jovens e servidores que sustentam o trabalho com os reinos da natureza ali. E no programa de hoje, vamos conhecer um pouco sobre o trabalho com o reino animal, como ele começou, como ele é sustentado e quais são as necessidades e os desafios para levar esta tarefa hercúlea adiante. Vamos lá? E agora nós estamos entrando aqui no setor Reinos da Comunidade Luz Nova Terra. E sabemos que essa é uma das tarefas primordiais aqui da comunidade, essa convivência com os reinos, sobretudo nesse caso com o reino animal.
Queríamos conversar um pouquinho com vocês. Como é isso? Como é essa relação com os reinos aqui? Então, aqui na comunidade Nova Terra, a tarefa com o reino é praticamente o pão nosso de cada dia. Então, assim como a gente olha ao nosso redor e vê toda a presença do reino vegetal, aqui em todos os lugares que a gente olha durante o dia, a gente vê a presença de um ser do reino. E eu acredito que a gente está aqui, a nossa tarefa dentro da comunidade, assim como em todas as comunidades luz, é ajudar os animais a evoluírem. E que quando a gente ajuda um animal da espécie, a gente tem a oportunidade de ajudar toda uma espécie. E como é isso de ajudar o animal a evoluir? Como se ajuda um animal a dar esses passos? Uma coisa que eu tenho muito presente sempre era uma enseñanza de Trigueirinho, que dizia que havia que tratar a los animales como se fueran personas e a las personas como se fueran almas. E a mim me chama muito a atenção que quando eu estou com os animales, como é todos os dias, em essa convivência, eu vou vendo um indivíduo. Quando os miro a los ojos, quando miro as caras, a mim me parece uma persona. Eu creo que aí é onde uno los ajuda a dar esses passos. Aí se individualizando, né? Eles vão encontrando também essa identidade deles nessa relação. Sim. E como é no dia a dia essa tarefa com o reino aqui? Então, aqui a gente acabou de entrar nessa área destinada ao reino, onde nós temos cavalos, temos a área dos cães, lá em cima temos porcos, galinhas, vacas, e aqui a gente tem o hábito de recolher os animais no fim da tarde e de resguardar eles. Então, na nossa vida diária, a gente acorda e a primeira coisa que a gente faz é vir soltar o reino, a gente fala assim, né? Vim liberar os animais das baias. Que incluso toda a comunidade participa da tarefa no reino, pero há um grupo que sustenta. Então é uma disposição permanente que temos aqui com os animais. Então, nós estamos aqui com o grupo dos cavalos que fazem essa tarefa de soltar os cavalos todos os dias, o cuidado, a manutenção daqui, né? Conta um pouquinho pra gente, Rufino, como que é a tarefa. Então, todos os dias, de segunda a segunda, a gente vem aqui de manhã e à tarde. E de manhã a gente solta eles, né? Porque eles passam a noite nas baias. De manhã é basicamente isso, né? Aí a gente coloca alimento também para ele, ração, feno. Esse aqui é o feno. Como que é na hora de prender os cavalos? Eles sabem para onde tem que ir ou vocês têm que ir levando cada um para a sua? Eles já são bem inteligentes, que eles já sabem, né? Se a gente abrir a porta e deixar as portas abertas, eles já vão tudo para as baias dele. Cada um sabe qual é a sua? Eles têm um relógio interno que todos os dias, 16h30, todos eles descem os morros e se organizam aqui, né, nessa área aqui, para entrar nas baias, né? É muito interessante para nós esse cuidado com os cavalos, porque é um trabalho que a gente fica o dia inteiro com eles na consciência. Então é um trabalho que não se resume a estar aqui de manhã ou estar aqui à tarde, de tal hora até tal hora. É uma coisa que a gente incorpora e isso faz parte da nossa vida.
E isso é muito interessante porque vai construindo esse vínculo com eles, né? Eles deixam de ser os animais lá no reino e passam a ser os nossos irmãos ali, entendeu? Dando continuidade ao programa Por Amor aos Reinos, com o Reino Animal, nós estamos aqui com o grupo dos jovens da comunidade Nova Terra. Vamos começar perguntando como é a tarefa no reino, o que é que vocês fazem todos os dias, como que é? Conta pra gente. Como que é a tarefa com as galinhas? As galinhas têm que varrer a casinha delas, às vezes quando o cestinho de palha tá sujo, trocar a palha. É, trocar água, dar milho, ou arroz, ou folhas. Quem mais? Quem cuida dos porcos? Eu. Como que é a tarefa? É, a gente tem que alimentar eles, tem que varrer. Ah, é a história do corpo dos porcos. Eles só comem se tiver limpo, porque se não tiver, eles não comem o que está dentro. Os porcos? Ah. E quando as vacas se perdem, quem que tem que buscar? Ah, a gente. Hein, Vicente, conta aí como que é quando as vacas se perdem. É porque, na verdade, elas têm os horários deles. 4 horas, eles sabem que é a hora que eles têm que vir. Então, eles vêm naturalmente. Quando vocês chegam aqui, eles já estão chegando. Eles já estão vindo. E como que os animais chegaram aqui? Como que eles foram chegando e chegam até hoje, né? Para se tornar tão amplo o reino animal aqui na Nova Terra. Então, muitas pessoas perguntam para a gente, vocês são uma ONG? Não. Vocês são protetores de animal? Não. Vocês são um santuário? Não. Vocês resgatam animal de rua? Vocês acolhem os animais? Não. E eu acredito que nós somos uma família, e como somos uma grande família, temos muitos animais. E eles chegaram até aqui por uma questão de uma necessidade maior, que vai além dessa necessidade física, porque muitos precisam chegar e querem chegar. Mas que você sente, se é para eles realmente estarem aqui, assim como todos nós estamos aqui, né? E essa tarefa com o reino animal, ela começou a se intensificar quando a gente adquiriu essa terra, a Nova Terra, que hoje se chama Terra Coração de Jesus e Nova Terra é toda a Comunidade Luz. Então, quando a gente se mudou para cá em 2008, começou a ter uma área destinada ao reino. E em 2011, com a tragédia que aconteceu em Teresópolis, tinha muitos animais abandonados na época. E a partir daí que realmente começou a acontecer esse trabalho. Então, teve uma necessidade de construir uma área destinada aos cães. Em 2016, aconteceu uma catástrofe em Petrópolis, no Santuário das Fadas. E nessa catástrofe, os animais não tinham onde ficar, os locais foram sofrendo desabamento e essa pessoa procurou a gente, pedindo se a gente podia acolher temporariamente os animais do Santuário das Fadas. No meio desse ano, em 2016, a gente recebeu uma proposta que foi o resgate dos cavalos de Paquetá, que foi proibido dos carroças. Então, vários lugares, assim como nós aqui na Comunidade Nova Terra, outros centros que acolhem animais, né, receberam os cavalos. E a gente recebeu, na época, 22 cavalos. E hoje são os animais que a gente tem.
porque eu acho que eles fazem parte da nossa vida, do nosso convívio diário. E dentro dessa tarefa, a gente tem duas frentes de trabalho que ajudam, no caso dos cães, na adoção dos cães, para que eles possam encontrar uma casa. E no caso de ajudar as pessoas da população a que não tem essa produção de filhotes que ficam abandonados na porteira. Aqui hacemos duas vezes por ano uma castração coletiva com um grupo de veterinários que vão a vários lugares do país. E castramos todos os que estão pendentes de los animais que han ido chegando aqui. Quatro, né? Que vocês trouxeram. E convidamos a las personas de la zona a traer los animales de ellos, porque entonces ahí damos esa ayuda para ellos y ellos no tienen cachorritos para dejarnos a nosotros en la tranquera. Eso aquí con la región. Y nosotros tenemos la ayuda maravillosa de Lito, de San Pablo, que es de una ONG que se llama Natureza en Forma y que hacen un trabajo muy amoroso. Y ellos se vienen desde San Pablo, buscan aquí, buscan perros y allá ellos van trabajando para conseguirle familias. Es así bien específico lo que hacen y son súper responsables y los cuidan mucho. Y cuando ellos se van, a mí me da un dolor. Porque los perros te miran como diciendo, sí, que te vas. Y me quedo pensando si va a sufrir en el camino, si se va a sentir abandonado, si mañana qué va a pensar, dónde estoy. Y después, cuando Lito nos manda las fotos de ellos con una familia, recibiendo ese amor, ese cuidado tan personal, ay, bueno, ya todo vale la pena y está bien. Então essa é a Comunidade Luz Nova Terra, esse é o trabalho que se realiza aqui com o Reino Animal. Se vocês estiverem assistindo esse programa e quiserem colaborar, tanto com o grupo de sustentação, como com a presença aqui na comunidade, ou em algum projeto específico de alguma reforma que vocês sintam de realizar, vamos deixar os dados aqui embaixo na tela para aqueles que quiserem entrar em contato. E vamos dar seguimento ao programa Por Amor aos Reinos da Comunidade Nova Terra. Como vocês veem, aqui tem muito reino para a gente falar, não só o reino animal, o reino vegetal, o contato com o reino humano, que na verdade somos todos um, né? E aqui esse convívio, essa unidade acontece muito fluidamente. Então convidamos todos vocês que sintam de participar, que venham, que conheçam a Comunidade Nova Terra, o Centro Mariano do Menino Rei, e participem junto conosco.